Não, verdade, né? Um jogo difícil, sabendo da qualidade do adversário, né? Onde teve uma reformulação e vem fazendo uma boa competição agora. Mas a gente sabe da nossa qualidade. Esperamos que possa fazer um bom jogo, né? E se Deus quiser sair com um resultado positivo e a classificação. Vamos, Mecão, é nóis. Quando eu voltar, é a doce mais demais. Vai ser pra lá, beleza? Bora! Bora!
Tem quem tire a final da gente, velho. Vamos? Boa, rapaziada. 14 semanas de trabalho. 14. Vamos fazer valer a pena lá em campo. 14 semanas. Vamos. Cada sessão é importante. Cada sessão. Alegria, de superação, determinação. Motivação hoje. Motivação nossa. Nossa, nossa mão, oportunidade. Bora a final, nossa, caralho. Caralho, vamos jogar pra caralho. Com as nossas decisões. Certo? Forte. Comunicativo, comunicativo, rapaziada. Grande jogo, grande jogo, grande jogo. Grande jogo. Mas agora, como seria se fosse eliminado hoje a quinta-feira dele? E por um lugar, como seria a nossa? Como seria se acordar na quinta eliminado, Guedes? Você, Wallace. Você, Brandt, Samuel. Todos aqui, como seria acordar quinta-feira sem fazer a final do primeiro turno? Alguém está preparado para isso? Não? Por quê? Porque a gente tem uma confiança grande um no outro, certo? Então nós vamos fazer pra caralho pra gente acordar quinta-feira, todo mundo feliz, e se preparar já à tarde para ser campeão no domingo, pô. Você entendeu? É isso que a gente tem pra gente. Sabe por quê? Porque vocês são merecedores. Beleza? Então que Deus abençoe. Deus abençoe o jogo de cada um. Beleza? Vamos embora. Quando a cidade do céu, santificado seja o vosso nome, venha a vós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que ofendidos, não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte, amém. Vamos, vamos, vamos! 1, 2, 3, América! Boa!
Gerente, e o América tá... Olha só na bobeada! Gol! Thank you.
Wallace, jogo importante, 3 gols. Agora é pensar na decisão no próximo domingo, né? Verdade. Graças a Deus, fizemos um jogo onde, mais uma vez, nosso equilíbrio falou mais alto dentro de campo. Certo que a equipe dele teve uma boa posse de bola, mas o que vale é bola na rede. E graças a Deus a gente teve a competência ali de chegar e fazer os gols e decidir a partida. Uma vitória da superação, né? Nós enfrentamos o discreto em alguns momentos, tivemos aquele acidente de trabalho, obviamente que ficamos sem ritmo de jogo, o campeonato parou, mas vocês mostraram a garra e a determinação do sangue vermelho americano. Tudo, eu sempre coloquei, quanto maior o desafio, maior será a nossa conquista. E a conquista foi de vocês. Determinação, raça americana de sempre, que nos levou essa vitória, que vai nos levar à final, inclusive na situação que a gente era improvável de disputar aqui na Arena das Dunas contra o Globo. Então, não ganhamos nada ainda. Pezinho no chão, foco, o mesmo foco que vocês tiveram aqui. A mesma concentração, a mesma humildade, mas a mesma determinação que vocês tiveram no jogo de hoje, no jogo de domingo, para a gente conquistar, se Deus quiser, o primeiro turno, graças à determinação e à vitória que vocês trouxeram para o América, A torcida, com toda certeza, está incendiada nessa terra, porque sabe do amor e da paixão que vocês jogaram hoje. Por isso que nós conquistamos essa vitória. Venha a nós, vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não deixeis cair tentações, mas lembrai de mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Um por todos! Um por todos! Um por todos! Obrigada! Muito bom! Obrigada! Bora, bora! Um, dois, três, América!